Thank you. aí galera, esse arremesso aqui só presta pra chamar pé roxo, pé vermelho não presta pra chamar com esse arremesso aqui não, esse arremesso aqui só presta pra chamar de jeito aqui, ó. E é, galera, o chamado aqui. Coisa, galera, acabei de, de pegar uma lambua aí, ó, consegui atrair no um pio, esse pio, galera, é, como eu, eu falo pra vocês, alguns já sabem, ele trava aqui, né, devido ser mal acabado, mal feito, né, mas dá do cara chamar um pouco ainda, mas tá chegando uns negócios aí de qualidade aí pra nós, viu? É né? devido ele ser meio, meio coisado, ele, isso aqui é cola da, cola da emburana, galera, aqui que eu tô em cima, Vamos descer pra pegar lá, devido ele travar, né, até hora que você erra cara é aí só para chamar a rapa é vermelho está para chegar um negócio aí de qualidade aí do nosso parceiro garganta das aves da idade de 10 a 0 que é complicado de chamar esse daqui mas eu chamo né toda vez que eu acerto não mas eu consigo um pouco ainda ó. tá chamando esse modelo aqui ó chamar assim chamar Travou aqui, tá vendo? Vários jeitos É porque é complicado demais Pra chamar nesse remédio Mas quando chegar os, os Os piozão aí Que meu parceirão aí Garganta das aves aí Mandou Vocês vão ver como é que, que faz viu? É porque eu tava aprendendo também Comecei a aprender com esse pio aqui Mas Como ele engancha muito, né? Ele trava A belinha Aí fica é mais complicado Mas vocês vão ver o os que tá chegando aí pra mim aí, viu? Deixar um salve aí pra ele aí. garganta das Zabra, galera. Testar de aprovado Vamos lá no canal dele, viu? Ele faz os piozão lá de qualidade, viu? Entrar em contato com ele lá aí. Uh, galera, só galera vem lá que coisa linda só não peguei aí nem que ela, ela podia ter esperado agora não ia afetar esse disparo aí não viu elas estão de mim galera nesse tempo né principalmente aí as asas brancas aí as pomba né estão tudo alinhada nesse tempo viu? Tá reproduzindo e que coisa linda eu vou limpar essa essa frente aqui que tem duas na alta aí ó que ela gosta de sentar aí também É, galera, pode ver aí, a desci, já peguei ali, né, se a branca lá também, desci pra pegar, rapaz, vou contar pra você, bicho, ela veio por trás de mim, galera, aqui, ó, veio por trás de eu, né, não teve como eu se mexer lá de dentro, também não teve como atirar, né, ficou dentro, desse caruá aí brabo aí, ó, aqui foi um dos, um dos caipos do andar, galera, primeiro aqui, onde um devastaram um pedaço do caruá. aí a ah, furada bonita, aí aqui foi onde ela andou, ó, ela andou arrodeando isso aqui tudo, ó, debaixo deu, andou, eu tenho pra mim que até era outra, bicho, porque cantou bem aqui, galera, ó. Cantou bem aqui, aí parou, né? E pode ser que ela tenha rodeado por lá, mas eu achei estranho, bicho. Aquela bicha veio de lá na vareta que eu fiz, ela veio, né? Respondeu também, cantando, e res, respondeu o meu chamado também. Mas aí isso podia ter, ter sido outra, viu? Ter sido duas, né? Se não notou alguma presença minha, mas acho bem difícil ela ter visto alguma coisa. A não ser que ela voltou e veio outra, né? No rumo da seva. Só veio, veio chamando também. Eu chamei e ela veio respondendo. E bater em cima. Aí, na claro hora que ela descobriu a seva, galera, eu vendo aqui, não sabe? Ela ficou surpresa. Ela veio nessa vareda que eu abri aqui, ó. Que eu fiz. Por isso que eu digo a vocês que é uma vareda. Essa trilha que eu tô fazendo, a galera pergunta por quê. Porque eu vou deixar ela mais longe, essas, essas trilhas. Eu vou deixar elas lá pra catinga. O que acontece? Na hora que um bichão uma, uma hora sai nela, né? Às vezes desce, na vareda e acaba achando a seva, né? Sai em, em cima. Em cima dela, aí ela veio e ficou surpresa. Chegou bem aqui, ó. Ficou olhando, parceiro. Aí começou a beliscar um pouquinho ali. Eu vou. Tá mais xerém, galera. E tudo aí. Botei a água aí, ó. Desconfio que essa bicha veio foi beber. Ele veio no rumo do bebedouro. Veio por aqui, ó. Aí arrulhou por ali, ó. Né? Eu acho que ela ia descer pra cá. Era poder demorar, mas eu, como não, não quis confiar muito, né. Pensava que ela ia pisar daqui. Aí ela começou. Ou foi daqui pra lá. Foi daqui pra lá. Quando ela passou daqui pra lá, ó. Eu só esperei bater naquele limpinho ali. Aí apertei o dedo em cima, um tiro preciso, meu filho. Diga assim: a, a Bima não brinca, não, a máquina. Como eu tava falando lá em cima do trepeiro lá sobre a, os pios, né? Salvo aí, mais uma vez, meu parceirão, Garganta das Avas, galera. Entre em contato com ele, faça o seu pedido aí do, do kit de pio aí, viu? Garganta das Avas aí. GDA, né? Garganta das Avas. Tem até um, um de juriti que ele, ele mandou um kit pra mim. Se Deus quiser, aí tá chegando aí, nós vamos tá mostrando pra vocês, viu? Só qualidade pura, aí nós vamos estar tá aprendendo mais e mais aí, viu? Né? Então é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado da aventura. Tá aqui dentro, ó. Pé grandona. Só uma, tá bom demais. Fique com Deus e até a próxima aí, viu? Valeu.